Muito bom dia, meus amigos. Tudo bem com vocês? Professor José trazendo mais um videozinho explicando os conteúdos da atividade remota dessa segunda-feira, dia 26 de abril. Pessoal, hoje nós vamos estudar ciências e português, tá bom? E o conteúdo, o assunto, o tema, o sistema solar. E para tanto a gente vai utilizar aqui o nosso livro didático nas páginas 40 e 41. Então vamos lá, o sistema solar. Hoje em dia exploramos não somente o que há no planeta Terra, exploramos também corpos celestes vizinhos, suas rochas e crateras, seus vulcões e cadeias de montanhas, etc. Então a gente vai olhando não só o que tem na Terra, né, pessoal? Hoje a gente consegue explorar o que está por perto, por exemplo, a Lua. Né, e as suas rochas e crateras, vulcões, cadeias montanhosas, Marte já começa a ser explorada, não é mesmo? Leia a entrevista com o astrônomo e aprenda mais sobre o sistema solar. Olha aí. Então a gente tem essa parte aqui com a palavra que é uma entrevista com o professor, o astrônomo Antônio Magalhães. Então tudo que vem ali, pessoal, a pergunta é do entrevistador. Já a resposta é a fala do professor, e ele que está dizendo. Então vamos conferir? Então o entrevistador faz a primeira pergunta: o que é astronomia? E ele responde: astronomia é a ciência que estuda tudo que compõe o universo, como ele ficou da forma que se conhece e qual será o seu futuro. A astronomia estuda o sistema solar, a Via Láctea e conjuntos de galáxias. Existem muitas outras galáxias além da nossa. Só para lembrar, nossa galáxia é a Via Láctea. E aí o professor está dizendo que nós não existe só a nossa, né? Existem muitas outras. Como é o sistema solar? O Sol corresponde a 99,9% da massa do sistema solar. Os oito planetas, Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno, giram ao redor do Sol. Assim como a Terra, vários outros planetas têm seus próprios satélites naturais, as luas. Os satélites são corpos menores que os planetas e os orbitam, ou seja, ficam ali em torno, né? Como é o nosso caso, nós também temos uma lua, né? Além do Sol, dos planetas e das luas, há também os corpos menores, que são os asteroides, meteoroides e cometas. Quais corpos do sistema solar conseguimos ver no céu? A olho nu, além da Lua, podemos ver Mercúrio, Vênus, Marte, Júpiter e Saturno. Urano pode ser visto longe da luz das cidades. Podemos ver também meteoroides, que se desmancham ao entrar na camada de ar em volta do nosso planeta, tornando-se meteoros ou estrelas cadentes, e os cometas mais brilhantes. Existem outros sistemas solares no universo? Sim. Em 2017 eram conhecidas mais de 2.500 estrelas com pelo menos um planeta ao seu redor. A grande maioria desses exoplanetas é bem diferente da Terra, sendo bem maiores e com massa mais próxima à de Júpiter. Tem uma explicaçãozinha aqui do lado. Exoplanetas são planetas que não pertencem ao sistema solar, certo? É o que, pessoal, a gente pôde ter acesso a algumas informações, quais são os planetas além da Lua, né? Que a gente consegue enxergar a olho nu, a existência de outros sistemas solares, que é a astronomia e o que ela estuda, certo? E então, pessoal, partindo desse texto, nós vamos estudar alguns conteúdos de português, paragrafação e discurso direto e indireto. Vamos lá, então? Vamos dar a página aqui para a gente poder acompanhar, beleza? Muito bem, pessoal. Aqui o professor separou uma explicação para a gente entender um pouco mais sobre o que seria paragrafação, tá? A primeira pergunta, o professor responde, e a maneira com que a sua resposta é organizada é na forma de dois parágrafos. E aí a gente vai tentar entender por quê. Veja só, o que é astronomia? É a pergunta, né? No primeiro parágrafo, nós temos o seguinte: astronomia é a ciência que estuda tudo o que compõe o universo, como ele ficou da forma que se conhece e qual será o seu futuro. E aí, no segundo parágrafo, nós temos que a astronomia estuda o sistema solar, a Via Láctea e os conjuntos de galáxias. Existem muitas outras galáxias além da nossa. Então, o professor marcou aqui, ó,
cada parágrafo, pessoal, ele gira em torno de uma ideia, tá? Então, num parágrafo a gente escreve sobre uma ideia, no outro parágrafo a gente escreve sobre outra ideia. Nossa, professor, mas para mim tudo isso é o que é astronomia, tudo isso é uma ideia só. Será? Vejam só, pessoal, que eu destaquei para vocês, olha. No primeiro parágrafo, a ideia predominante é: astronomia é a ciência que estuda tudo que compõe o universo. Aqui, no primeiro parágrafo, está dizendo o que é essa astronomia. É uma ciência que estuda alguma coisa. É o que ela é. No segundo parágrafo, a ideia já é o seguinte, ela está indo além. Está dizendo o que ela estuda. Então, veja só. No primeiro parágrafo, a ideia é dizer o que é a astronomia, que é a ciência que estuda o universo. Já no segundo parágrafo, é dizer o que ela estuda exatamente. Sistema solar, Via Láctea, as galáxias e tudo isso aí. Viram como é interessante? Cada parágrafo tem uma ideia. E aí o professor separou algumas características, certo? Da paragrafação. Olha só, cada parágrafo representa uma ideia, como a gente havia dito, numa o que é astronomia e na segunda o que ela estuda. Ele deve ter um espaço da margem, então vamos voltar aqui, ó. Vocês percebem, ó, que a margem está aqui, sempre um espaço. Então isso é extremamente importante, às vezes a gente esquece de fazer, mas tem que fazer. Sem isso eu não sei onde começa o parágrafo. E por fim, olha aqui, todo parágrafo inicia com letra maiúscula. Alguns de vocês esquecem, mas não pode, tá bom? Vejam só, astronomia com letra maiúscula. A astronomia com letra maiúscula. Tem que começar o parágrafo respeitando essa regrinha, beleza? E aí, pessoal, já que a gente aprendeu um pouquinho sobre paragrafação, que é como a gente organiza um texto nos parágrafos, certo? Eu vou pedir para vocês escreverem um texto pequenininho, não precisa ser muito grande não. Vocês vão escrever um texto, um pequeno texto, sobre vocês com dois parágrafos. No primeiro você vai dizer quem é você, expressar algumas informações, pode ser o seu nome, a sua idade, com quem você mora, informações assim tranquilas, tá? Não precisa ser muita coisa, não. E no segundo parágrafo, você vai dizer o que você gosta de fazer. Tipo, ah, eu gosto de jogar bola, eu gosto de estudar, eu gosto de assistir os vídeos do professor José e tudo mais. Beleza? É essa tarefinha pra gente. Agora a gente vai dar uma olhadinha no conteúdo de discurso direto e discurso indireto. O que seria isso? Veja só, pessoal, o texto que lemos é uma entrevista com o astrônomo Antônio. Tudo que lemos são palavras desse estudioso, pessoal. Então, tudo que fala aqui no primeiro parágrafo, olha lá, astronomia é a ciência, isso aqui são palavras do Antônio Magalhães, né? Que é o astrônomo que o livro procurou para escrever aquele texto ali. Por isso, podemos dizer que se trata de um discurso direto, porque são as palavras dele. O discurso indireto é quando sabemos as palavras de alguém por intermédio de outra pessoa. Tranquilo isso aí? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Olha só, o último parágrafo do texto lá. O entrevistador pergunta: existem outros sistemas solares no universo? E aí ele responde: sim. Em 2017, eram conhecidas mais de 2.500 estrelas. Isso aí são palavras dele. O discurso indireto seria se alguém dissesse o que ele disse. Olha aí, indireto, o professor Antônio diz que sim, que existem outros sistemas solares. Em 2017, eram conhecidas mais de 1.500 estrelas. E aí vai, as reticências, esses três pontinhos, é para indicar que tem mais texto. Mas é só para a gente entender, pessoal. Direto é o que ele disse diretamente. Sim, tem. Existem sistemas solares no universo? Sim. Em 2017, Indireto é quando alguém diz o que ele disse. Olha, o professor Antônio disse que sim, certo? Esse é o discurso indireto e direto. E aí, pessoal, as próximas frases são ditas por mim. Transforme-as em discurso indireto. Então vamos lá, vamos dar uma olhada. Ó, primeiro a gente tem um exemplo, tá? Direto. Eu sempre digo isso, hein? Estamos à disposição de vocês no grupo do WhatsApp. Isso aí é o discurso direto. Essas são as minhas palavras. Aí se alguém for dizer o que eu disse, e aí é indireto. O professor disse que estão à nossa disposição no grupo do WhatsApp. Veja só que interessante. Entenderam? A primeira frase, o discurso direto,
são as minhas próprias palavras. Indireto é quando alguém diz o que eu disse. E aí nós vamos fazer o seguinte. Peço para vocês reescreverem no caderno de vocês ou numa folha separada, transformando essas frases. Ó. Sempre o professor disse, sou eu que digo isso. Quais são essas frases? Hoje estudamos português e ciências. A segunda frase, a entrega das atividades será na segunda-feira que vem. E a última frase, usaremos as massinhas amanhã. Aquelas massinhas que vocês receberam. Beleza, pessoal? E com isso, a gente volta para o nosso conteúdo lá no livro. Pois então, pessoal, aqui na página 41 nós já encontramos o primeiro exercício, que diz assim. Complete o esquema abaixo com exemplos citados no texto da página anterior de corpos celestes encontrados no Sistema Solar. Então, o Sistema Solar possui Sol, o Sistema Solar possui cometas, o Sistema Solar possui meteoroides. E aí nós temos mais três espaços para completar. Diquinha matadeira, diquinha marota, para vocês acertarem essa questão. Lá no texto, na parte como é o sistema solar, nós conseguimos encontrar as outras palavrinhas que completam esses espaços. Beleza? Bem fácil, né? A pergunta 2 nos diz o seguinte. Complete o texto abaixo da Enciclopédia Digital das Crianças. Você sabe qual é a diferença entre lua e lua, com letra maiúscula e letra minúscula? Pessoal, vejam só, lua versus lua. Existe uma diferença entre lua e lua. Quando escrito com L minúsculo, significa já lua com L maiúsculo, significa vai muito ao encontro do estudo dos substantivos. E aí o professor separou uma explicaçãozinha para vocês. Vamos dar uma olhadinha? Pessoal, substantivos. Tudo aquilo que tem nome no universo. Olha aí que interessante, né? Tudo que tem nome é substantivo. E aí nós temos duas classificações. Os substantivos comuns e o substantivo próprio. Tá? O comum são os nomes dos seres de uma maneira geral, mais ampla. Não especifica tanto. Então, se eu perguntar para vocês, como é que é o nome daquele lugar que a gente vai para estudar? Vocês vão me dizer escola, beleza? É o nome daquele lugar, é um substantivo comum, tá? Tá dizendo de maneira geral, de maneira ampla. Já o substantivo próprio são os nomes específicos dos seres. E olha só, eles sempre começam com letra maiúscula. E aí, se eu perguntar para vocês, como é que é o nome da nossa escola? Não é de qualquer escola, não é de geralzão. Eu quero saber de uma escola em específico. Qual que é o nome da nossa escola? Aí vocês vão dizer, João Adão da Silva. Veja, olha as letras maiúsculas aqui. Então, esses são os substantivos próprios. O mesmo acontece ali com a lua. Lua com letra minúscula e lua com letra maiúscula. Lua, qual que é o satélite natural da Terra? Qual que é o satélite natural de Júpiter? Júpiter, se eu não me engano, tem 15 luas, tá? É o nome do satélite, se chama Lua. Mas qual que é o nome específico, o nome próprio? Como a gente chama a nossa Lua? De Lua. Então, nesse caso, o nome da Lua também é Lua. É como se nós tivéssemos um planeta chamado planeta. É como se nós tivéssemos, por exemplo, Mercúrio, Vênus, Terra, Marte. Mas se Marte não se chamasse Marte, se ele se chamasse planeta, nós íamos ter um planeta com letra minúscula que se chama planeta com letra maiúscula. Seria Mercúrio, Vênus, Terra e planeta. Olha aí, ia causar um pouquinho de confusão. Mas de um modo geral, então é isso. Por que que Lua tem a letra maiúscula e a outra Lua a letra minúscula, certo? E aí nós vamos então para a questão 3, que diz o seguinte. Analise o que as crianças estão falando. Você concorda com o que todas elas dizem? No caderno, corrija as frases que você considera erradas. Muito bem, o que tiver certo você mantém, o que tiver errado você escreve aqui no ladinho, pode ser aqui no livro mesmo, tá? Planetas são maiores do que seus satélites. Isso é verdade ou isso é mentira? Se for verdade, deixa. Se for, tiver errado, corrija. Não, satélites são maiores. Estrelas cadentes são o mesmo que cometas. A terceira afirmação, todos os planetas possuem lua. Todos eles têm, será? Ou só alguns? Está certo? Está errado. Se tiver certo, deixa. Se tiver errado, corrige. E por fim, além do sistema solar onde habitamos, não existem outros no universo. Isso está certo ou está errado? Pessoal, bom, são essas as atividades dessa segunda-feira. Espero que vocês consigam fazer as atividades tranquilamente. Qualquer coisa, estamos no grupo à disposição. Fiquem bem, cuidem-se e até a próxima.